está de volta para mais um mês incrível no United. Este mês de setembro nós temos um mês digital na United. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que este mês nós vamos desenvolver muitas aulas para vocês que são analistas de sistema, desenvolvedores, programadores, trabalham na área de marketing digital. Este mês é o vosso mês. E tem mais uma surpresa. Este mês também vamos começar a ter episódios do Q&A Podcast com convidados muito especiais dentro do ramo. Se está curioso e quer ter acesso a este conteúdo único só este mês de setembro, vai lá na landing page, deixa o teu contacto, marca a tua cidade, que sem dúvida você vai se surpreender com o quanto nós vamos criar coisas incríveis para vocês, tá? Bye bye, see you in the class! Hello, beautiful people and incredible students! Estamos cá hoje para o nosso primeiro episódio de setembro do Q&A Podcast. E este mês com muitas surpresas, porque este mês nós estamos dentro do mês digital. E deixa-me explicar um bocadinho mais sobre esta nova campanha que nós temos este mês. Como sempre, nós estamos a fazer muitos conteúdos para vocês que querem aprender inglês de uma forma de verdade, mão na massa, o inglês do dia-a-dia. E este mês nós estamos a eleger todos vocês que estão dentro dessa nova tecnologia, dentro desse mundo digital, que estão a estudar ou que estão já a trabalhar dentro do ramo de analista de sistemas, programadores, desenvolvedores, web designers e muitos mais, que eu nem eu sei dizer as categorias, tá? Vamos fazer muitos conteúdos para vocês. Já temos organizados 3 podcasts, um esta semana, outro semana que vem e na última semana de setembro, e também já temos organizado 3 masterclasses, todos para vocês que se cadastrarem lá no link mês da viagem. Está nas bios em todas as nossas redes sociais, tá? Peço imensas desculpas, hoje nós estamos a começar atrasados, porque tivemos um pequeno problema técnico, como sempre, é aquela história do professor de inglês a tentar trabalhar com tecnologias, não dá muito certo não, mas nós passámos do YouTube aqui para o Facebook, e vamos fazer esta live. As próximas vai ser no YouTube, tá? Então, se vocês quiserem ter acesso, têm que ir lá no link mês digital se cadastrarem para poder ter acesso, tá? Lembrem-se disso. Deixa-vos agora falar deste episódio do Q&A Podcast. O tema é como se prepararem para uma carreira internacional. Que características é que vocês devem procurar ter para ter a certeza que quando vocês se candidatarem para aquele emprego de sonho, naquela gigante da internet, vocês vão poder ter sucesso, tá? Isso aqui nós vamos abordar hoje com o nosso incrível convidado, como sempre, Marcelo Felipe. Marcelo, não vou mais enganar o nome. E o Marcelo tem uma história incrível, porque eu senti uma afinidade assim, muito grande com ele, porque ele foi como eu. Aquela coisa, eu não sei o que eu vou ser, eu só sei que eu vou estar no mundo. Então ele é de Curitiba, mas em 2016, eu creio, ele foi para a Inglaterra e começou-se a encontrar lá, começou-se a encontrar no sentido de o que é que eu queria estudar, se formou lá na universidade, aprimorou o seu inglês, entrou dentro de um ramo que, por sua vez, foi até novo para ele e hoje está a trabalhar dentro de umas maiores gigantes da internet do mundo, que é o Facebook. Ele trabalha dentro da sede do Facebook na República da Irlanda, se eu não estou enganado, tá? Sede europeia do Facebook, perdão. Lá na Irlanda também tem a sede do Google e tem outras. Até a sede Apple, lembrei-me agora, tem também a sede Apple na europeia da República da Irlanda. Então vai poder trazer para vocês toda essa experiência e toda essa bagagem que eu construí ao longo de mais de uma década de experiência de se dedicar para ter sucesso dentro desse mundo que é trabalhar dentro de empresas gigantescas, tá? Uma coisa também muito, muito interessante que eu admiro muito na história do Marcelo é que ele passou por várias etapas, ele passou no sentido de um crescimento constante que demonstra um empenho, uma capacidade técnica e conhecimento e habilidade profissional incrível. Eu sei por experiência o quanto é difícil
na Europa você passar de uma empresa terceirizada para dentro da empresa que você trabalha. E eu conseguiu. Eu trabalhava dentro de uma empresa terceirizada dentro do Facebook e hoje trabalha direto para o Facebook. Então é uma experiência de reconhecimento muito grande. Então ele, acima de tudo, é alguém que eu também admiro muito, tá? Então, gente, vamos lá começar a nossa conversa. Marcelo, vamos falar um pouquinho então? Agora de verdade mesmo? Agora vamos conversar. Obrigado, obrigado pela introdução. Acho que nem eu conseguia fazer tão bem. Acho que seria bem menor. Ah, e eu tenho mais uma coisa para contar a todos vocês. Quem Ah, nos salvou foi o Marcelo. Porque quando eu fiz a minha primeira apresentação no YouTube, ó, foi uma apresentação bonita, tá? Vocês não viram, mas foi, ó, espetacular. Quem levantou a mão e disse, eu acho que nós não estamos live, foi o Marcelo. Então vocês veem, é o salvador estaremos da pátria. conversando ainda lá. Sem dúvida, sem dúvida. E então, Marcelo, me diz lá, como é que... A que horas são aí na Irlanda? Agora 5h37, 4 horinhas para frente. A gente costumava ter dois fusos horários, né? De 2 horas ou de 4 horas. Agora vocês no Brasil não tem mais horário de verão, né? Então é 2 ou 3 horas. Não temos. Não, desculpa, ou 4 ou 3, não tem mais 2 horas. Quatro ou Isso, três, é. Mas exatamente. tá tranquilo, tranquilo. Gostei que você falou um ponto interessante ali, e é bem verdade. Eu acho que quando eu me entendi por gente, comecei, desde que me lembro, eu sabia que eu queria sair de casa, fazer alguma coisa da vida, mas não sabia o que que era. Mas eu nunca soube qual universidade fazer, nunca soube qual curso fazer, mas sabia que para sair de casa eu precisava falar inglês, precisava conhecer um pouco do mundo. E a gente teve um papinho antes, é bem verdade, né? Acho que falar inglês hoje em dia nem não se usa, né, mesmo como quesito, né? Uma necessidade, a gente assume que fala inglês. Se não fala inglês, dali não continua a história. Essa história para naquele momento. Eu tive um professor da universidade, né, que me falou uma coisa assim muito interessante. Na altura começou-se a entrar dentro dessas conversas de línguas estrangeiras e o francês na altura era assim uma língua acadêmica show de bola. E nós a falarmos, o professor olhou assim para nós, gente, ó, primeiro que tudo, falem o português bem falado, tá? Primeiro, antes de qualquer coisa, aprendem a falar bem português. E depois, ao mesmo tempo que vocês se formam, pensa que todo o vosso conhecimento, se não tiver o inglês, só chega a metade do caminho. E isso ficou muito comigo essa expressão. Quer dizer, ó, você pode ser o maior fera, mas se você não fala inglês, todo o teu conhecimento só chega a metade do caminho. Então, isso É, foi. eu acho que eu uso o mesmo exemplo que já usei outras vezes, né? A gente tem que lembrar que existem outros países ali um pouquinho mais avançados que a gente no Brasil, que eles estão ensinando inglês para a criançada na escola. Então, assim, países Holanda, Alemanha, a criançada sai do ensino médio, ensino fundamental, já falando inglês. Então, assim, se você não fala inglês, tem que pensar que você já está um passo atrás de um adolescente de um país da Europa, né? Exatamente. Exatamente. É cruel dizer, mas é É verdade, é assim. cruel, é cruel, é cruel. A gente, e eu lembro, assim, eu fiz curso de inglês, então antes de sair do Brasil, eu fiz um curso de inglês, era um curso bom, só que a maioria dos cursos do Brasil tem esse problema de focar muito na gramática e talvez não te ensinar o inglês pro dia a dia, mas eu saí do Brasil achando que falava inglês, achando que, assim, me virava bem, e aí eu nunca esqueço a minha primeira, e tem várias histórias, mas a primeira, assim, que eu percebi que não... Talvez o inglês não estava lá onde eu achava que estava, que foi uma vez que eu me perdi. Eu estava voltando para casa e me perdi, e era no caminho da casa. Eu parei numa esquina e falei, ah, eu não tenho certeza de onde fica, né? Eu falei, não, mas eu tenho endereço aqui, eu vou perguntar para alguém. Isso a gente está falando 2006, então o Google Maps não era, o Mapas ainda não era Não era o aquilo, né? Ah, não, não, não. Então, tinha o enderecinho no papel, eu anotado em algum lugar, e aí a hora que passava alguém, eu falei, alguém assim que mais apresentável, que talvez não vai se assustar, né? Falei, hello, can I help you? E as pessoas olhavam para mim e falavam, can I help you? No, no, you can't. E saíam. E eu falava, poxa, eu já tinha ouvido falar que inglês era muito frio, mas eu não sabia que era tão frio assim, né? E eu acho que eu falei para umas 3 pessoas diferentes, can I help you? Posso te ajudar, né? E as pessoas me olhavam, Exatamente, não pode. exatamente. Sorte ninguém ter chamado a polícia ali na altura. Eu tentando ajudar, né?
Não, mas é assim, mas tem cada coisa. Eu, assim, semelhante a essa, eu passei uma também na Inglaterra. Eu recebia muito cliente brasileiro. E uma vez eu recebi um cliente assim, mais para frente, né? Toda achava que era comunicativo, né? E com aquele inglês bem ruim. E eu estávamos ali na Oxford Street, e eu levei ele lá nas lojas, e tinha aberto uma, na altura, uma Apple Store. Sim. E eu naquela coisa assim, pô, fica aí, eu vou só ali buscar uns dois cafés e já volto. E ele entrou dentro da Apple Store sem mim. Eu voltei passado uns 10 minutos. Fui buscar dois cafés lá naquele, tem um Costa Coffee ali Certo. na Oxford Cafeteria. Street. E eu vim com os dois cafés e eu procura do Marcelo, cadê o... Não, o... Desculpa, o Daniel. Procura do Daniel e cadê o Daniel? Onde é que o homem tá? E eu olho dentro da Apple Store e eu vejo aqueles vendedores da Apple Store putos da vida, mas putos. Tava aquele homem lá dentro a pedir um notebook. E o preço do notebook. E o pessoal a dizer que não Tem vendia um notebook. caderno. Não vejo, não temos Caderno. caderno aqui, não. Oh, mas aqueles homens já estavam com aquela cara. Não tem aquela cara que vai chamar a polícia ou vai enfiar a mão no... ou dar um soco em alguém? Opa, eu quando cheguei lá, eu tentei entender a coisa, o pessoal já estava a buscar um caderno do Apple para dar para ele, Sim, ó, sim, pega, sim. vai embora. Leva de graça. Vai, desaparece aqui. A Opa, gente mas... aprende. Tem bastante coisa que a gente aprende e aí acaba descobrindo, não, né? Então, por isso que é Sim, não. importante o inglês de alguém que já vivenciou, o inglês do dia a dia, né? Cheguei em Londres em 2006, tinha 18 anos, então cheguei em Londres assim. Uma idade ótima, eu acho, para você tentar alguma coisa diferente na sua vida, mas assim, meio preparado para saber que vai dar errado e depois vai dar certo. Então, é bom, assim, porque. Eu cheguei em Londres e meu primeiro emprego foi em bar. Então, assim, na época eu lembro que os bares, os pubs de Londres, né, eles normalmente têm duas vagas. Então, assim, você tem o glass collector, que é a pessoa que anda pelo boteco recolhendo o copo, lava o copo na lavadora e coloca no armário. Esse é o seu trabalho. Às vezes chega um pouquinho mais cedo para cortar limão, mas é feliz da vida. Imagina, 18 anos de idade, emprego, centro da cidade. Nossa, tá vivendo a vida, né? E aí a promoção no seu plano de carreira ali era para começar a servir cerveja. Então eu lembro assim de, poxa, eu estudei tanto tempo no Brasil em inglês achando que ia conseguir alguma coisa e eles não me colocaram para atender o público. Não, você não vai falar com ninguém, não. Você vai catar os copos. Vai lavar muito copo antes de poder servir uma cerveja para alguém. Mas com o tempo você vai aprendendo, né? E se há lugar que você tem que falar bem inglês para trabalhar é o tal do pub. Sim, Porque assim, pessoal. é daqui para ali para sair uma quizumba lá no meio, sair um mal-entendido e aquilo ali não dá muito bem, não. Olha, você tá tentando entender em outra língua, às vezes o pessoal já bebeu uma ou outra, tá tentando entender outra língua. Tem um sotaque com. Eu tinha um senhor. Para mim, eu acho que foi uma boa experiência que eu tive. Tinha um senhor que ia no bar sempre, sempre. Um senhor escocês, para quem já viu, sotaque escocês é joinha para entender, né? Mas o senhor era um senhor muito simpático, ele ia no bar, ele sempre ia no horário depois do almoço, ele morava ali por perto, acho que. Almoçava e vinha tomar a cervejinha dele à tarde. E eu lembro que esse senhor falava e conversava comigo e eu balançava a cabeça e aí no meio da conversa ele falava Foster's. Foster's é uma marca de cerveja lá daquele que existe, muito boa. E aí ele falava Foster's, eu falava Yes, no problem. E aí voltava, pegava a cervejinha dele e continuava a conversa. E aí, nossa, eu acho que 2, 3 anos depois eu trombei com ele uma vez na rua. E aí ele começou a conversar comigo um pouquinho, entendi a conversa dele assim, sem problema nenhum. E aí eu até admiti, eu falei, ah, acho que muitas vezes lá no bar eu não entendi o que o senhor falava, não. Dele falava, eu sei, mas é por isso que eu falava com você, para você se puxar para você realmente falar. E é interessante, porque acho que a gente muitas vezes tem vergonha, né, de, ah, tô aprendendo uma língua nova, vou falar errado, não vou me entender, mas poxa, deixa que eles não te entendem, você tenta. E aos pouquinhos vai melhorando. Não, por aí mesmo. E agora, você tinha me falado que você se formou em business, que é tipo um curso meio Business. camaleão. Meio. Não, não te defino muito quando é que você vai a partir dali. O É, que é então, que. correndo o risco de muita gente ficar braba comigo, mas eu acho que
faculdade de business é aquela faculdade para quem realmente não sabe o que vai fazer na vida, só sabe que quer um ensino superior, quer aprender alguma coisa legal, mas é um curso muito bom, você tem acesso a muitas áreas, assim. Então eu tava assim eu acho que eu tinha chegado num ponto da carreira. Então, assim, eu fui para Londres, trabalhei em bar. De bar eu comecei a trabalhar com o que que eu fui trabalhar depois? Eu era aquelas pessoas que faziam você vendia revista para mensalidade de revista. Então, assim, fui fazendo, e aí comecei a trabalhar num lugar numa instituição financeira voltados ao brasileiro. E aí eu percebi, poxa, eu adorava aquele trabalho, mas eu percebi que não ia, não, era aquilo ali, entendeu? Só que ainda não sabia o que queria fazer da vida. Eu falei, então, a faculdade de business é uma faculdade legal, porque vai te dar uma visão, assim, do que existe no mercado, de todas as opções que você tem, e é um curso que é flexível. Aí dali que eu fui estudar, e aos pouquinhos. Então, aí, enquanto eu estava estudando, eu comecei a trabalhar de administrador numa empresa, um serviço legal, que também contato, falar, lidar com todo mundo, né? E aí de lá eu comecei, o que que eu fui para depois? Eu fui trabalhar numa empresa de ingressos, eu trabalhava no atendimento ao cliente. E eu lembro que foi legal que quando eu trabalhava no atendimento ao cliente, era uma empresa inglesa, e eles estavam expandindo para Portugal. Aí eles falaram, não, eles contrataram duas pessoas que falavam português. Então, quando eu fui fazer entrevista, em teoria era para atender o telefone, o saque, né, em português, mas aí que não deu nada. Não, Portugal não rolou para eles, e eu acabei trabalhando bastante com inglês, assim, usei pouquíssimo o português. Na mesma época, eu estava fazendo um curso espanhol também, e aos poucos fui seguindo. Eu fui de atendimento ao cliente, eu passei para shift leader, que era como se fosse um supervisor. De supervisor, eu passei para gerente. De gerente, eu comecei a dar treinamento para aquela empresa. E aquela empresa abriu. Eu morava lá em Londres na época, aquela empresa abriu aqui na Irlanda. E eles abriram. A Irlanda, para quem não sabe, é um país que é de, vamos dizer o quê, de 2010 para cá, talvez. Eles incentivam bastante companhias de tecnologia. A Irlanda passou por um momento muito difícil financeiro, uns 10, 15 anos atrás. Eles tiveram um boom econômico, que os bancos estavam emprestando demais, e quebrou o país. E dali o plano de recuperação do governo foi atrair companhias. Então, você até mencionou ali, André, que tem a Facebook, onde eu trabalho, que tem a Apple, tem o LinkedIn, tem o Google, tem o Airbnb. Todas estão aqui. Então, assim, talvez não sejam a maior delas, mas todas vieram para cá. Eles recebem talvez um incentivo para vir para cá. E na época, a empresa que eu trabalhava decidiu que era uma ideia legal. Eles vieram aqui para Irlanda. Eu vim com eles, fiquei trabalhando lá por mais um ano. E daí de lá que eu comecei a perceber, poxa, eu já tive um pouquinho de experiência com finanças, um pouquinho de experiência com tech companies, com empresas de tecnologia, startup, que essa companhia era uma empresa nova que tinha começado. E aí eu fiquei trabalhando lá um ano, e depois eu passei para uma outra companhia, que era uma companhia de software para aluguel de carro. Bem, bem, bem específico, mercado bem, bem específico. Eles cobriam bem grande. E aí lá que eu comecei a gostar bastante, assim, da questão mais tech, assim. Comecei a fazer uns cursos. A empresa foi bem legal, me ajudou bastante em me indicar no caminho certo do que tinha que aprender. Não E tinha aí, nada a ver com e-dreams. não tinha nada a ver com a eDreams, não, mas é mais uma parecida. Essa companhia que eu trabalhava, eles tinham uma maneira de trabalhar muito interessante. Eles aproximavam outras companhias. Então, vamos supor assim, não, eu vou dar um exemplo que não é os corretos, mas só para exemplificar. Então, por exemplo, eles iam até uma companhia aérea, a TAM, vamos supor, e falava assim: poxa, vocês já vendem passagem de avião, por que que vocês não colocam um botãozinho ali para alugar carro? E a hora que clica naquele botãozinho, o cliente ainda aparece que está mais ou menos no site da Latam, mas está no nosso site. Então, assim, era uma companhia parceira. E é a maior do mundo, inclusive. Eles têm uma operação até pequena aqui em Dublin, são só 500 pessoas, mas pelo serviço que eles providenciam. Então, assim, alguém que já alugou carro em qualquer lugar do mundo, é bem possível que tenha usado o site deles achando que estava talvez em algum outro site. Entendi, entendi, entendi.
Bem, bem interessante. Eu lembrei-me desse exemplo porque eu fui, na altura que eu estava lá e eu comecei a viajar bastante, eu fui alguém que, pô, essa empresa revolucionou a ideia de como, como você organizava as suas férias, né? Como você organizava a sua viagem. Você comprava passagem, depois você conseguia alugar o carro e preços competitivos, coisas assim que, sim, coisa que não era. Como um site de comparação, mas é todo, não chega a ser uma venda só, mas é a próxima coisa que faz sentido, né? Então, se você vai de férias, o que você vai fazer primeiro? Você vai comprar, poxa, você vai precisar da passagem do avião. Aí você vai chegar lá, você vai precisar de um carro para te levar pro hotel. Aí você vai chegar lá, você vai Exatamente. precisar do hotel. É, e Exatamente. aí foi engraçado que depois de um tempo a companhia começou a pensar, hoje em dia eles são muito espertos, eles sempre pensavam do ponto que você comprou a passagem, né? E aí eles começaram a pensar, não, você saiu de casa, você precisa estacionar o seu carro. Vamos achar um lugar para você estacionar perto do aeroporto. E, ó, e se tem coisa cara nos aeroportos da Europa, é você ir para lá. É para lá, você compra a passagem. Você morou aqui, você lembra da Ryanair, você compra uma passagem para aqui de Dublin para Londres. Semana passada eu tinha passagem por 5 euros para ir para Londres. E paga realmente 5 euros, é 5 euros a passagem. O que que dá 5 euros? Dá 30 reais? 30 reais eu acho que a gente não compra um cafezinho no avião hoje em dia, né? Olha, não chegas de Curitiba a dar teu primo, João Saba. Não É chega, não chega. cento e poucos reais a passagem hoje em dia. De ônibus, né? De ônibus, de busão, de busão. E aí. Então, lá eu aprendi bastante, assim, foi quando realmente eu comecei a me interessar por tecnologia, né? E aí a cabeça grande aqui começou a inchar um pouquinho achando que tava indo tudo bem. Eu falei, não, eu vou tentar trabalhar pro Facebook. Eu lembro de ir fazer uma entrevista, assim, confidente do que ia fazer, e já era um trabalho direto, um trabalho muito bom que tinha na época. Eu lembro de fazer a entrevista e sair de lá assim, né? Como tem, não sei se você ouviu um ditado em inglês que é Deer in Headlights, Ah, que yeah, é. like a deer in the headlights. Yeah. Então foi assim que eu saí de lá, que né? O olho assim, bateu o farol do carro a hora que eu tava passando, eu falei, gente, o E que que é isso? parou. Então, assim, foram lá, sei lá, 3 horas de entrevista com eles que passou em um segundo, assim, né? E aí eu percebi que não, que não era aquilo. Aí voltei. Estudei, eu fiz mais alguns cursos na época, e aí uma empresa terceirizada que fornecia serviço para o Facebook, eles entraram em contato comigo que tinha uma vaga. Eu falei, não, já tentei, já, eles não me querem, não adianta. Aí acabei fazendo as entrevistas e acabei passando, mas a experiência é completamente diferente. Acho que trabalhar terceirizado, toda a experiência é válida, né? Imagina. Então, assim, trabalhar terceirizado foi ótimo porque aprendi muito. E estando lá, você acaba tendo contato, você conhece pessoas que trabalham direto, você aprende muito, né? E aí eu fiquei 2 anos trabalhando terceirizado lá. Quando eu apliquei de novo, eu falei, não, eu vou tentar de novo. Aí tentei de novo e recebi outro não, segundo não. Aí mais um ano pra frente, tentei a terceira vez. Então, assim, eu brinco que não sei se foi a insistência, a perseverança, já tava um saco Exato. cheio de olhar pra minha cara, alguma coisa aconteceu. É teimosia, vamos dar Ah, logo. não, dá um emprego para esse rapaz, vê o que ele quer aí. Manda ele fazer qualquer coisa pra gente. Mas olha só, você falou três coisas que agora me chamou muita atenção e que eu tenho também muita conexão com isso, né? Processos de seleção que só o processo já te transforma. Você faz aquele processo de seleção que você, no final do processo, é capaz até de não ficar com o emprego, mas você já vai de volta dizer, caramba, é um outro mundo, eu agora já sei a direção que eu tenho que ir, agora já sei, aprendi alguma coisa. Levei muito embora Aprender. das seleções. Segunda coisa, essa coisa de. Tem mais que um caminho para o ponto B. Não é só do ponto A ao ponto B. Você pode ter o ponto A, ponto 1 e o ponto B. Tipo assim, tem várias Dá uma formas de fazer voltinha, não tem problema, não tem problema. E essa coisa das empresas terceirizadas realmente funciona muito bem na Europa. E depois, por terceiro, é aquela coisa assim, se você quer alguma coisa, tem que estar perto, tem que estar presente, Sim. tem que estar ali, né? Me diz, como é que foi lá os processos de seleção que você participou? E não sei se eu ouvi bem ou não, mas eu lembro que você também ajudou a ter alguns organizar alguns processos de seleção também, né?
É, eu trabalhei então, quando eu ainda estava terceirizado com eles, eu fazia parte do processo de seleção. Então, é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Então, eu acho que eu peguei amor em fazer entrevista, em realmente gostar de fazer entrevista por participar de tantas entrevistas, né? Assim, algumas entrevistas ótimas, outras talvez não, mas você aprende. E assim, uma coisa que eu sempre digo, então, você está indo para aplicar para um trabalho, a primeira coisa que a gente tem essa ideia de. Ah, eu preciso muito desse trabalho, mas eles também precisam contratar alguém, né? Então é uma troca. É o que você pode oferecer para a empresa e o que eles querem, o que eles estão procurando. Aí agora a questão que a parte que fica um pouquinho mais difícil é quantas outras pessoas também estão querendo aquela vaga, né? E qual que é a diferença? A gente sempre, para quem, acho que no Brasil, principalmente para quem mora fora, a gente sempre ouve falar muito que o brasileiro dá jeitinho, o brasileiro tem a ginga, né? E isso é uma coisa que, pelo menos aqui na Europa, não existe. Você não dá jeitinho nas coisas. Você faz as coisas corretamente, só que aí acho que o tal do jeitinho a gente acaba aprendendo que tem uma versão do jeitinho que é você ser batalhador, você tentar fazer as coisas assim, inovador, ter ideias diferentes. Então, assim, o brasileiro tem muita. 14 anos que eu tô aqui, quantos anos eu tô aqui? Já esqueci. 14 anos, vai fazer 14, agora em dezembro faz 14 anos. 14 anos que eu tô aqui, já ouvi falar assim de várias pessoas diferentes que o brasileiro é muito inovador, o brasileiro não tem tempo ruim. Então assim, se você vê uma coisa que tá quebrada, você vai lá e arruma. Se você, então assim, a gente, e isso vale muito a pena. Assim, o processo de seleção, que foi a pergunta que você me fez, dos que eu participei, vários assim, é muito scenario based que eles chamam, né? Então eles falam assim: ah, se acontecesse tal coisa na sua carreira, se você tivesse trabalhando com a gente, tal dia acontecesse esse cenário, qual seria a sua reação? Então, assim, as empresas aqui têm muito interesse de saber como você vai agir se acontecer Lidar. uma coisa, como você vai lidar se acontecer um cenário X com você. Assim, às vezes eles não. É interessante porque uma outra coisa que a gente conversou, né? Então, vamos supor de as suas o seu histórico acadêmico, né? Então, ah, eu estudei isso, eu falo tal língua, eu faço tal coisas, fiz tal curso, todas ótimo, essencialmente válidos. Mas a hora que você chega na entrevista, é muito difícil que eles vão olhar naquele papel. Então, assim, se você fala que você fala, ah, eu inglês fluente no seu currículo, né? Ou falo alemão fluente, ou falo francês fluente, é muito difícil que alguma companhia vá testar esse você, porque se você falou é verdade. Então, assim, a honestidade conta muito, né? E aí o que vai acontecer na hora da entrevista, eles vão testar isso sem comprovar. Então, eles não precisam que você leve o seu diploma, assim, de empresas que você trabalha, muitas vezes nem pedem para ver o seu diploma da faculdade. Se você falou que faz faculdade, você fez faculdade, não tem por que mentir, né? E aí, só que daí vai chegar na hora H, lá na hora de fazer o trabalho, na hora de fazer a entrevista. Ah, você falou que fala alemão, e assim, a Europa por ser muito conectada, tem gente de todo lugar. Então, assim, no meu time eu tenho gente de todo mundo, né? Então é muito comum, assim, você, no meio da entrevista, a pessoa começa a falar alemão com você. Ah, você falou que falava alemão, que tá aqui no seu currículo. Tá aqui no seu currículo, então, né, vamos continuar a parte da entrevista em alemão, né? Mas o processo seletivo aqui é muito interessante. A maioria das empresas grandes aqui, eles têm. O que que eles fazem? Eles fazem primeiro uma. Eles têm a pessoa do RH, né, que vai fazer uma ligaçãozinha para ver. E uma coisa que eu acho muito bonita é que eles querem ver as suas expectativas em relação ao trabalho. Então, assim, você já leu o job description, você já leu o que o trabalho é, e eles vão te ligar e vão falar: olha, tem uma vaga aqui, é mais ou menos assim, o que você espera dessa empresa? Eles querem saber de você, qual que é a sua intenção com aquele trabalho. Aí você passa daquele processo, normalmente você vai ter uma ligação com algum gerente, alguma pessoa mais experiente na empresa. Essa pessoa dando o prosseguir, gostou, ela vai mandar você para fazer outras entrevistas. E aqui, processo seletivo, muitas vezes você faz primeiro com um gerente e depois volta para fazer com um colega. Então, assim, eles têm essa mentalidade. Você vai trabalhar, o gerente, claro, tem que aprovar, mas você vai trabalhar com seus colegas. Então, você vai se dar bem com esse pessoal, você tá tendo um time que vai ser legal. E aí, no final, todas as pessoas juntas se reúnem para decidir se você foi ou não foi, foi escolhido. É um processo grande, assim. Então,
Eu já fiquei em processos que duraram mais de um mês, assim, faz uma entrevista hoje, uma semana que vem, uma ligação amanhã e assim vai. Show, show. E engraçado, eu também já participei, já fiz muito disso, né? E eu lembro que era o seguinte, era o intuito não é ali para você todas as pessoas gostarem de você, mas é aquele no sentido de que, pô, será que vamos conseguir trabalhar bem? Será que alguém tá na defensiva? Será que alguém vai criar alguma barreira que possa afetar o trabalho? Porque, de novo, uma coisa que eu aprendi muito lá é que assim, não se esperam amizades no trabalho, mas se espera uma eficácia de trabalho mínima. Então, Sim, assim, verdade. e eu me lembro um bocadinho, às vezes, as pessoas, os brasileiros e outras nacionalidades chegarem ainda com aquela cultura do mas não vamos ser amigos. E o pessoal dizia, não precisamos de ser amigos, né? Não, estamos aqui para trabalhar. Exatamente, mas é interessante, né? Não, eu não ter esse confronto, né? Sendo bem sincero, eu sinto muita falta desse calor brasileiro, né? Com certeza, eu sinto falta disso, mas é interessante. Você trabalha com alguém que, em teoria, você se dá muito bem, você passa, agora não que a gente em casa, mas quando no escritório, a gente passa mais tempo no escritório do que com as próprias famílias, algumas vezes, né? E aí você para pra pensar, poxa, eu conheço essa pessoa, sei lá, um ano trabalhando junto, nunca fui na casa dessa pessoa. No Brasil, sei lá, primeiro feriado já tá todo mundo fazendo churrasco junto. O pessoal aqui é mais reservado, acho que isso não precisa nem se falar, a gente sabe, né? O pessoal é mais reservado, então fazer essa interação que a gente tem muitas vezes acontece depois do trabalho. O Facebook mesmo, por ter um escritório muito grande, eles têm um escritório que é bem interessante, tem um barzinho dentro do escritório, a gente tem um restaurante dentro do escritório, então assim, se dar bem com alguém talvez não significa se encontrar no final de semana, talvez significa chegar um pouquinho mais cedo para tomar café da manhã junto no escritório, ou tirar um horário de almoço um pouquinho mais comprido, ou na sexta-feira fazer um happy hour do escritório mesmo, ou ir em algum barzinho perto, então as relações de trabalho e de pessoais é uma linha bem fácil de se ver. Aqui. É bem, bem, bem fácil de você ver. Você trabalha com alguém 2, 3 anos para ser convidado para algum evento particular. Sim, é interessante. O que não quer dizer que dentro do meu trabalho não temos que ter aquela afinidade, aquela coisa Não, da. não. Completamente diferente. Completamente Isso, diferente. foi E bem interessante. você me perguntou sobre o processo, né, de entrevista. O que eu digo para todo mundo é assim, repetindo o que você falou mesmo, André. Não é ponto A para o ponto B. Se não deu certo, não se preocupa. Todas as suas experiências na vida vão contar. É uma bagagem que você está, é uma bagagem que você está criando para chegar e tá, às vezes o plano que você sabe até chegar lá você também mudou de ideia, não é mais aquilo que você quer e você acha uma coisa bem melhor ainda. Mas você vai aprendendo e sei lá. Como eu disse, as entrevistas aqui são muito baseadas nessa questão de experiência, de o que você faria, né, de cenários, muitas vezes você consegue usar isso para sua vida pessoal própria. Então você vai fazer uma entrevista e você fala, poxa, nunca tive um cenário assim, mas uma vez tive um cenário parecido e foi isso que eu fiz. Então assim, é interessante para a experiência de vida muitas vezes aqui vale mais do que qualquer outra coisa. E agora, assim, na tua visão, no, do que você está a observar, quais são as características que hoje as empresas estão à procura, estão mais à procura? Até mesmo de formação, qualificação, como coisas pessoais. Eu acho que num nível pessoal tem um bordão agora que a gente usa bastante que é wear the brand, que é vestir a marca da empresa mesmo, né? Então, se você trabalha em qualquer, aí, ó, viu? Tá comprovando o meu ponto. Exatamente. Cadê? Tem alguma coisa aqui? Tem um boné ali, já vou colocar. De vestir a marca da empresa. Então, assim, você, no sentido literal, mesmo. Então, assim, muitas vezes, essas empresas, por serem grandes, elas têm bastante eventos, bastante coisas disponíveis, mas eles querem que você seja aquele funcionário que realmente acredita no produto. E eu acho que isso ajuda muito você ser feliz no trabalho também. Então, você encontra uma empresa que você trabalha, você acredita no que eles estão fazendo, é maravilhoso, assim,
no meu caso pessoal, saí do Brasil com 18 anos de idade. É, a gente está falando isso em 2006, quando não era tão fácil. Você não pegava o WhatsApp e fazia uma ligação de vídeo. Eu lembro de precisar ligar para a família de um orelhão, né? Então, o Facebook sempre foi código cartãozinho aí, ó. Exatamente, quem nunca, né? Para quem não entendeu, antigamente em Londres, se você queria falar com a família, existiam duas maneiras. Uma, você comprava um cartãozinho de papel que tinha um código atrás, aí você ia no orelhão, digitava um número, caía numa gravação, você digitava aquele código, dizia quanto dinheiro você tinha, e daí você ligava para o Brasil, e aí falava para esse número 10 minutos, uma coisa assim. Ou lembra das casinhas de internet, né? Que você ia nos no, no telefoninhos assim. Aí você Isso, falava no ligava. telefone também e depois eles falavam quanto deu. Então, Exato. o Facebook foi muito importante para mim por isso, porque assim, você acompanha o crescimento, né? Minha família, minha irmã teve filho depois que eu saí do Brasil. Então, assim, para você ver a sua família, você vê seus amigos pela internet, né? Então, assim, para mim foi muito fácil vender, para eles venderem a ideia de vestir a camisa do Facebook. Mas a maioria das empresas que eu trabalho, você vê muito isso no LinkedIn hoje em dia, assim. Então, uma pessoa começa a trabalhar numa empresa, eles mandam uma camiseta, eles mandam uma canequinha com a logo da empresa, mandam caneta, mandam jaqueta, tudo personalizado, porque eles querem que, realmente que você tenha orgulho de trabalhar onde você trabalha. E não adianta se não tiver, porque você vai ver que é muito rápido, você acaba se excluindo. Agora, A questão diga lá. de eu interpreto muito isso aqui no na United como um princípio de integridade total. Assim, tudo bem, é um combinado. Nós todos estamos aqui, nós todos amamos isto, consideramos que é importante. Mas se você não for íntegro com essa ideia, eventualmente não é sustentável. Não tem aquela coisa, não é só da boca para fora, né? Quando nós dizemos que inglês transforma a vida das pessoas, pá, você acredita mesmo nisso ou você não acredita, né? Eu senti agora bastante afinidade com essa parte aí, né? Ah, sim, se você não, se, eu acho que você consegue por um tempo. Talvez a gente, e você começa, talvez quando vai ficando mais velho, quando a gente é bem novo, tem aquela coisa: eu faço qualquer emprego, eu quero trabalhar, só quero trabalhar. E tá certo, porque não tem experiência, você quer ter a oportunidade. Mas conforme vai passando o tempo, você começa a procurar: quero trabalhar em um lugar que tenha afinidade, que eu realmente acredite no que eles estão vendendo. É, Exatamente. no final do dia, todo mundo está trabalhando por um salário. Então, o que mais, mas mesmo sem ser aquele salário, o que mais que vem? Então, é tudo que vem em volta. Salário, acho que todas as empresas vão pagar. Sim, eu há muito tempo ouvi uma analogia bem boa que me fez pensar. Ele dizia: ó, há certas coisas que nós não precisamos de falar, porque você de manhã, quando acorda, você não fica a falar para ti mesmo: ó, coração bate, sangue corre, é uma coisa que está lá, tem que ter, né? Isso acontece. Não vou falar dinheiro porque obviamente que temos que ser pagos, né? Obviamente tem que ser pago no todo dia de certo, né? Trabalhei 8 horas, recebo 8 horas. Isso aí é fora de conversa. É o mínimo. É o mínimo. Mas agora o resto, isso aí é que marca a diferença. A alegria, a plenitude de vida vem daí, Sim. né? E eu comentei um pouquinho mais cedo que já tinha feito duas entrevistas direto com eles, né? Eu já tinha tentado duas vezes. E eu lembro de, na época, ficar muito chateado, claro, era o emprego que eu queria. E aí, o engraçado, eu acabei me tornando amigo de um rapaz que ficou com uma das vagas. Então, assim, ele deve ter participado do processo também. Acho que ele participou mais para frente, foi contratado. E aí eu acabei entrando como terceirizado e conheci por algum motivo. A gente teve que trabalhar junto alguma vez. E eu lembro de falar: poxa, seu trabalho. E aí comecei a conversar com a pessoa e percebi que eu não seria bom para aquele trabalho. Assim, talvez eu teria. Claro que eu gostaria de ter tido a oportunidade, mas assim, eu percebi que a experiência daquela pessoa era completamente diferente da minha. Então, não quer dizer que eu não possa ter feito o trabalho, talvez eu até poderia, mas ele era a pessoa certa para aquele trabalho naquela hora. Então, assim, aquela coisa de tudo acontece por um motivo, a gente vai aprendendo que realmente não é do jeito que a gente quer às vezes, mas a gente ainda consegue moldar um pouquinho para ser parecido como a gente quer. Fechou, fechou. E a nível de conhecimento técnico, o que é que você acha que hoje é o mais procurado e valorizado?
Eu acho que as empresas hoje em dia, em geral, mudaram muito daquele padrão, patrão e funcionário. Pelo menos aqui não existe mais isso assim, ah, ele é o patrão, ele chega a hora que ele quer, e o funcionário abaixa a cabeça e tem medo, esse nível de níveis diferentes. Não existe muito isso. Então, eu acho que as empresas trabalham assim, o que é o extra que você pode oferecer? Então, a gente começa do primeiro ponto, né? Você fala inglês? Não é uma pergunta, você tem que falar inglês. Segundo ponto, você fez um curso superior? Poxa, legal. Teve a oportunidade de fazer um curso superior. E aí depois é tudo mais extra. O que é a experiência que você teve que vai valer? Então, assim, por exemplo, quando eu trabalhei naquela empresa de atendimento ao cliente, que eu acho que aprendi bastante, eu achei que nunca mais ia precisar daquilo. E às vezes, talvez a experiência de atendimento ao cliente, muita gente acha, ah, não é um emprego muito bom, associa com, né, ficar no telefone altas horas, Só vê problema mas dos outros. só vem resolver problemas dos outros, isso, exatamente. E agora no Facebook, há um tempo atrás, eu lembro de uma conversa que falaram, poxa, a gente está tentando melhorar tal produto, seria legal a gente ver as pessoas que tiveram essa experiência, que já trabalharam com atendimento ao cliente. Eu falei, poxa, eu já fiz. E aí acabei me envolvendo num projeto, num side project completamente separado, diferente do meu trabalho do dia a dia, para dar minha opinião. Então, assim, eles valorizam muito a sua experiência. Então, acho que tudo que vocês têm realmente o interesse de fazer, o interesse pessoal de fazer, lá na frente vai ser usado. Então, é legal você saber que não existe curso que não vai ser usado, né? Show, show. Não, bem, bem interessante. É uma visão diferente, né? É bem É curioso. uma visão diferente. Acho que a gente aprendeu sempre que era o chefe vem, manda a gente fazer o trabalho, a gente faz o trabalho de cabeça baixa, né? E hoje em dia não. O chefe vem, coloca todo mundo numa sala e fala, gente, eu preciso fazer isso. Quem tem a ideia melhor? Qual que é a melhor maneira de fazer? Então, assim, as empresas estão muito preparadas a ouvir pontos de vista diferentes. Eles querem saber a sua experiência de vida, o que que você acha melhor. Não, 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 o seu chefe não é mais o seu chefe é uma pessoa para te guiar, para te ajudar, para talvez te dizer, não, isso não é uma boa ideia, isso é uma boa ideia, mas sempre ouvindo o que você tem para falar. Ah, entendi. Faz parte da experiência, faz parte do E processo, né? as empresas hoje em dia estão indo para uma maneira mais flexível de trabalhar também, né? Não é mais a Aos pouquinhos não é mais aquele das 9 às 5 da tarde, que você não, você vai chegar às 10 hoje? Poxa, tudo bem, você tem um motivo para chegar às 10, chega às 10, mas você vai ficar até às 6, né? Então você tem essa expectativa que você se autogerenciar um pouquinho, e aí que talvez entre esse fato de você não levar a sério. Ah, vou chegar às 10 hoje, ninguém vai ver. Não, vamos ver sim. Vamos ver, mas eles também vão ver se você sair às 6 ou às 7 da noite, então. A quantidade de trabalho que você coloca é muito importante. Tanto o nosso no trabalho final de ano, a gente sempre tem um que a gente chama um look back, como que foi o ano, como que foi o seu ano. E a primeira pergunta que a gente tem que responder para a gente mesmo é o que que você fez esse ano, qual que foi o impacto do que você fez esse ano. Eles Show. querem saber pessoalmente, o que que você trouxe para a empresa. Uma pergunta agora que me veio à cabeça, que eu acho que é bastante interessante para todos. O que é que você acha que mais te transformou, assim, profissionalmente e pessoalmente, nessa experiência de você estar a trabalhar agora no Facebook? O que é que foi mais, assim, o que é que te mudou mais? Depois que eu entrei com eles direto? Sim. Poxa, eu acho que eles olham de uma maneira igual para todo mundo. Para mim foi muito bonito de ver que assim, vamos dar um exemplo. Quando eu morei em Londres, o fato de eu ser brasileiro era uma coisa muito prominente. Então, não, você é brasileiro. E Londres, que é uma cidade, é um caldeirão de nacionalidade, né? Poxa, Sim, ninguém é inglês. melting pot, Ninguém é de Londres. A gente sempre isso. falava, né? Eu tinha um amigo inglês em Londres e eu sempre tirava sarro. Eu falava, como você se sente sendo uma minoria, né? Porque ele era a minoria em Londres. Então, em Londres, eu sempre fui um brasileiro. E aí, quando eu comecei a trabalhar no Facebook, eu percebi que ninguém tá nem aí para onde você é. Eles estão interessados no que você traz. Então, para mim, foi bonito, assim. Não, você é o Marcelo. Ponto. O que que você tá trazendo pra gente? O que você vai trazer?
Eu acho que não é nenhuma questão, não é uma questão de, talvez sou errado que eu tô falando que é uma questão racial. Não é uma questão racial. Acho que eu nunca sofri preconceito aqui na Europa. Nunca tanto em Londres, aqui já viajei bastante, nunca tive preconceito. Mas é legal de ver que a gente está, como ser humano, a gente está melhorando, né? É, o Brasil mesmo 10 anos atrás não tinha metade de estrangeiros que tem hoje em dia, né? Acho que hoje em dia tem muito mais. Então é legal de ver que a gente vê o ser humano pelo que ele é, o que ele pode oferecer. É bastante interessante. Show de bola, show de bola. E agora, como é que está as tendências, por exemplo, aí na República da Irlanda? O que é que você vê que está a ter assim um maior crescimento? A tecnologia, com certeza. A Irlanda sempre foi sinônimo de tecnologia, né? Desde que eu começaram a dizer, acho que a Apple foi a primeira que veio para cá. Eles foram para a cidade de Cork, e aí aos pouquinhos outras empresas vieram. Mas eu acho que esse ano vai ser um ano muito interessante, porque como o mundo todo a gente está aprendendo a viver diferente, né? Então eu estou aqui no meu quarto agora, tinha lá um escritório maravilhoso, agora pulo da cama para a cadeira que está meio metro da cama, né? Mas Sim. eu acho que esse ano a tendência é a gente aprender como que vai ser o futuro. Então, o Facebook sempre foi um pouquinho mais para frente que as outras companhias, eu imagino, em relação à flexibilidade. Então, por exemplo, a gente já podia trabalhar de casa toda sexta-feira. Então, nas sextas-feiras não já podia trabalhar de casa. Então, muita gente escolhia não ir para o escritório sexta-feira, mas trabalhava. Muita gente ia. Eu era um que gostava de ir, mas era bom ter a possibilidade, né, de não precisar ir. E aí, quando começou a trabalhar de casa, por ser uma empresa de tecnologia, a gente teve muita sorte de já estar pronto. Então, assim, foi uma decisão que tomaram hoje, e na hora do almoço todo mundo podia, já a estrutura já estava ali, tá já todo mundo habilitado, computadores portáteis. E agora é pensando no futuro, né? Pensando, eu acho que não tentando dividir muita opinião, eu acho que a realidade que a gente está vivendo talvez dure um pouquinho mais ainda, tá? Talvez alguns meses, né? E aí é o que vai acontecer depois. Então teve muita gente que foi para casa nessa. Então, como tem muito estrangeiro, falaram: poxa, eu não vou ficar aqui sozinho num apartamento pequeno, eu vou ficar com a minha família, ficar com a minha mãe, pai, primo, quem seja, né? Eu acho que a tendência agora é essas empresas adaptarem, é fazerem realmente muito mais trabalho remoto, muito mais trabalho de casa, mas também pensando no suporte, o que que é esse suporte. Então, por exemplo, no Facebook tem muita gente que trabalha com revisão de conteúdo. Então, infelizmente, existe muita gente que usa o Facebook por motivo errado, né? Eles postam muita coisa que não devia estar lá. E aí, sem pensar do exército que precisa rever isso, precisa talvez tirar, né? E é um pessoal que é um trabalho muito bonito, porque eles podem ver desde talvez alguma coisa Imagino, imagino. mais leve até alguma coisa muito séria. E aí, qual que é o suporte desse para uma pessoa? Então, se eu tô no escritório e eu vejo uma imagem que não é muito legal, eu posso bloquear o computador, levantar, tomar uma água, conversar com alguém. Tem uma psicóloga no escritório, tem tomar um ar. Agora, se eu tô sozinho em casa, como que isso vai parecer? Se eu vejo uma imagem dessa, bloqueio o computador e não tem ninguém para conversar, qual que é o suporte? Então, é interessante pensar que o work-life balance, né? O balanço da nossa vida pessoal e profissional, qual é? Uma coisa agora que eu percebi também pela realidade que você está a apresentar, que eu acho que vai criar bastantes até oportunidades para quem não fisicamente consegue ir hoje para a Europa ou ir hoje para os Estados Unidos, mas poder começar aquele preliminar da carreira, começar a entrar em contato, começar a ser conhecido, começar a criar um relacionamento, mesmo que seja não formal, mas informal, porque realmente agora as pessoas estão muito mais desapegadas a essa coisa de posição geográfica. E se calhar muito mais focadas na pessoa em si, né? Então é bem, bastante. Acho que vai abrir muitas oportunidades. A gente tem que lembrar que a Irlanda é um país muito pequeno, né? A Irlanda não tem 5 milhões de pessoas, tem 4,9 milhões. É um país muito, muito pequeno. Eu acho que eu já fiz essa piada antes, mas Parada Gay de São Paulo tem 10 milhões. Então, quer dizer, você coloca a Irlanda toda em uma rua.
de São Paulo. É um país muito pequeno. É, eles colocam a população da Irlanda na Avenida Paulista de São Paulo, mas é um país que está crescendo muito rápido em questão de profissional. E eles estão sempre procurando. Então é não faz muito tempo a Ryanair, que é uma empresa de a empresa era aqui do Brasil, seria talvez um equivalente a uma Gol aí do Brasil. Acho que até um pouquinho mais Uma azul. Uma Azul, isso. Mas a Azul serviço é melhor. Mas é uma empresa muito barata, então assim, eles têm um É, padrão de. vamos falar que a Ryanair o foco é o barato. É o barato. Pronto, Então eles te então. vendem, você tem direito, então você compra uma passagem com eles, você só tem direito à passagem. Se você precisar fazer um check-in no aeroporto, você paga. Se você precisar levar uma mala, você paga. Qualquer comida, até uma água dentro do avião, você paga. Eles, hoje Paga. em dia, eles cobram se você quiser entrar primeiro no avião, hoje em dia. É Então, se aquela você. história. Ah, sim, cinquenta. Faz assim. Mas olha, eu não reclamo porque é um modelo de negócio muito interessante, porque eles oferecem o serviço mais simples ou mais sofisticado que você queira pagar. Então, assim, eu já viajei com eles para muitos lugares por pouco. Mas, enfim. Eu até hoje eu sou muito grato à Ryanair e à EasyJet, porque EasyJet, muito boa. durante uns 2 anos da minha vida, a minha família não podia ficar comigo na Inglaterra. E na altura, a minha ex-esposa, com os meus filhos, eles tiveram que estar em Portugal. E a única forma viável de eu poder ver eles de 15 em 15 dias era Ryanair, EasyJet. Monarch, que é Monaco. Monarch, e EasyJet. Foi, então, assim, para eles me permitiram eles criar essa possibilidade de reformar a minha vida, de melhorar em si, mesmo assim conseguir ver os meus filhos de 15 em 15 dias. Foi isso aí. É muito bom de ter essa possibilidade. Infelizmente, o Brasil, acho que outras companhias, a Gol, mesmo quando começou, eles tinham esse padrão, mas não custo muito alto de operação, acho que não conseguiram manter, né? Mas O barato no Brasil não é tão barato assim. não cai. Mas o meu ponto era num sentido profissional. A Ryanair, por exemplo, talvez esse ano não por causa da pandemia, mas logo antes da pandemia, eles estavam no Brasil contratando pilotos. Porque é uma empresa um pouco mais barata, então talvez os pilotos aqui da Europa que já têm experiência tenham uma expectativa de salário um pouco maior, que faz sentido, mas talvez um piloto que não tenha tanta experiência, ou que sempre recebeu em real, agora vai receber em euro, vai receber em libra, esteja disposto a receber um salário um pouquinho menor por um período da carreira deles, para eles conseguirem essa experiência e mudar para outra. Então, assim, você vê muito falar aqui na Irlanda, um exemplo ótimo. A população de o público de brasileiros aqui na Irlanda é muito estudante. A Irlanda é um país que é um país que acolhe estudantes muito fácil, é bem fácil conseguir visto de estudante aqui, tanto para faculdade, para outros cursos também. Então, o que acontece muito, estudantes vêm para cá, talvez terminaram a faculdade, fizeram um pouco de inglês no Brasil, ou não terminaram a faculdade, trancaram, não estavam no curso certo, vêm para cá para aprender inglês ou para melhorar o inglês, fazem um cursinho de inglês 6 meses, um ano. Ah, vou fazer uma graduação, vou fazer uma pós-graduação. Aí eles fazem isso e vão ficando. Então, assim, dos 6 meses vira um ano vira 2 anos, aí começa a fazer a faculdade, já foram 4 anos. E aí, quando chegam nesse estágio, existem muitas companhias aqui que estão dispostas a contratar esses brasileiros, talvez por um salário um pouquinho menor que o de mercado, que ainda assim é um salário bom, porque o salário mínimo aqui é um salário legal. Essas pessoas talvez não tenham permissão para trabalhar na Europa, se eu tinha um visto de estudante, recebem um visto de trabalho pela empresa, ficam trabalhando naquela empresa por 1 ou 2 anos para conseguir a experiência, a fluência do inglês, e depois de 2 anos eles acabam sendo disputados, assim, particularmente na área de programação de sistema. O pessoal que cria o Poxa. site é uma área aqui que eles choram por funcionários. Eu tenho um amigo, que estava me contando. Ele veio exatamente nesse esquema. Ficou um tempinho, foi para um trabalho mais ou menos para conseguir a experiência. E aí, depois que deu 1 ano e meio, acho, ele começou a vou tentar outras empresas. Agora eu já tenho uma experiência daqui da Europa, né? E ele fez uma entrevista, fez duas, fez três e ficou meio assim. Aí ele recebeu uma oferta de emprego, recebendo, sei lá, o dobro do que ganhava no primeiro emprego,
Começou a trabalhar, estava uma semana trabalhando, uma outra empresa ligou para ele, falando: ah, desculpa, a gente não teve tempo de voltar a tempo. Ele falou: ah, desculpa, eu já tenho um outro emprego, já estou trabalhando. Quanto estão te pagando? Quanto estão te pagando? A gente cobre. Não, pô, é o sonho de qualquer abraço, é o sonho de qualquer um isso acontecer, né? Sim, sem dúvida, sem dúvida. E é interessante ver isso como todo um processo de evolução, como um processo de ganha-ganha. Todas as partes envolvidas dentro do processo ganham alguma coisa que é de mais-valia e, por sua vez, permite outros voos. Eu acho que é uma visão bastante saudável de crescimento, é bastante interessante. Sim, Muito eu bom. volto no meu ponto, acho que eu fiz esse ponto algumas vezes hoje, é toda a experiência vai agregar a sua história de vida, e pode não parecer agora, mas lá na frente vai valer a pena. Que show, que show. E ao longo deste mês eu tenho entrado em contato com bastante pessoas que já são programadores, já são desenvolvedores. E engraçado ver como eles são excelentes profissionais, mas agora o que falta um bocadinho é dar aquele pulo, aquele a mais. Agora aquela coisa está envolvido dentro de alguma coisa que lhes permite chegar para o próximo passo. É isso mesmo. Não É entrar num que. lugar que eles se sentem ali limitados, né? Sim. É o que a gente falou quando a gente estava conversando antes, né? É só no Brasil que existe nível de inglês, né? Fora do Brasil não existe nível de inglês. É, não, No Brasil a gente deixa. gosta de falar de nível de inglês para ajudar a pessoa a aprender, às vezes, mas aqui ou você fala inglês ou você não fala. Então, se você está procurando um emprego numa empresa grande, alguma coisa. Eles não estão interessados no seu nível de inglês, eles estão interessados se você fala ou não fala inglês. Isso, exatamente, exatamente. Para explicar assim um bocadinho a todos que podem estar aqui a assistir, é o seguinte: essa forma de categorização em currículo de iniciante, intermediário, avançado de línguas é uma coisa brasileira, gente. Tá? Não, ninguém tem coragem de pôr num currículo lá, sei lá, numa empresa Intermediário multinacional. ou algo. Meu inglês é básico, é intermediário, ou é avançado, no sentido de não sou fluente, mas sou avançado. Esse tipo de debates semânticos do currículo não é visto com muito bons Não olhos existe. por um avaliador de RH, naquele sentido, óbvio, mas. Aí eu já vi, quando eu ajudava bastante no processo de seleção aqui, algumas vezes eu vi o pessoal colocava good reading, medium speaking. Eu falava, não, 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 só fala inglês, só. Não, eu quero alguém que fale inglês. Não, não preciso Não, good reading. mas é aquela situação, porque é entrar dentro de uma divisão de habilidades de linguagem que no final das contas não te faz proficiente na linguagem. E se você não é proficiente na linguagem, você não consegue se comunicar. Você não pode ser o Einstein, mas como se fosse mudo, né? Então Mas não. volta no que eu falei lá no começo. Não tenha vergonha, fale errado, mas fale porque alguém. E por favor, esteja perto de pessoas que te corrijam também. E seja aberto a essa correção, né? Você fala alguma coisa errada, alguém te corrige. E olha, e eu vou te falar, eu tô 13 anos aqui, quase 14, vira e mexe, bate alguma duvidazinha. E o que que eu faço? Pergunto para alguém, coloco no Google, não tem que se ter vergonha. Eu acho que o seu nível de inglês vai chegar num ponto, mas você nunca vai ser nativo, né? E até mesmo os nativos. Para, não tem isso. É aquela história de todos nós cometemos erros, todos nós temos certos hábitos de linguagem. Sim. A Então, assim, se língua, você. acho que. Hoje em dia nós temos os presidentes da República perfeitos, né? Se você assistir Boris Johnson ou Donald Trump a falar inglês, e você for ver aquilo, qualquer professor de kindergarten de inglês. Vai ver, não, ali é errado, não se fala assim. Donald Trump inventou um verbo que se chama bigly. Um adjetivo, perdão. Inventou um adjetivo do lado nenhum, né? O Boris Johnson, uma vez numa entrevista, disse uma coisa como: It's oven ready, you just have to put in the microwave. Então, assim, tá. É uma coisa que está pronta para o forno, mas você põe no micro-ondas. Assim, mas é Mas daquelas coisas. eu acho isso beautiful. É uma coisa linda da linguagem. A linguagem é flexível. A linguagem, se você for pensar como os nossos pais falavam português, já não é a mesma maneira que nós falamos português. Então, o inglês é a mesma coisa. Você tem que tá antenado, tem que estar tá sabendo quais são as palavras novas, o que está rolando todo dia aí. E isso mostra que a gente vai aprender, nunca para de aprender.
vai aprender para sempre. Sim, sem dúvida, sem dúvida. E uma coisa engraçada, eu costumo, quando eu dava aulas de voluntário de inglês na Inglaterra, eu encontrava muitas vezes brasileiros e portugueses com os preconceitos de falar errado e nem sei quantos. Eu dizia para eles: ó, gente, falar errado inglês já ajudou a ensinar um país inteiro inglês, que chama Índia. Se Ainda. aquela gente não falasse errado para começar, ninguém naquele país falava inglês. É, Porque e todo mundo fala. até hoje tem diretores, pessoas de cargos elevados da Índia que têm um inglês complicado, difícil de entender, mas não deixaram isso ser o limitador deles. Então, assim, pode falar errado que ensinou, foi uma técnica de aprendizado que ensinou um país inteiro a falar inglês. E é engraçado, porque o inglês indiano é um inglês complicado. Complicado. E Eles se eles foram fossem forçados daqueles. para aprender. E se eles fossem daqueles dizer não, porque eu não estou a falar bem ainda, eu não iria falar, estavam lá Não, dois séculos atrás. continuam falando. Continua a falar. E é engraçado como o inglês acabou virando uma a língua que você por default, né, a língua que você fala. Se você precisa, se você está num lugar que você não sabe o que eles falam, fala inglês, vai achar alguém que vai falar inglês contigo, não se preocupa, sempre vai ter alguém que vai te ajudar. É, tirando o centro do país, você tá show de bola. Tirando o centro de Paris. Não, mas eles falam e não gostam, é diferente. Eles entendem perfeitamente o que você falou, te olham com uma cara de nojo e respondem em francês. Por aí. O resto do país ainda te aceita mais em É só francês. Paris. O Mas. parisiense não gosta de falar inglês, não. Show de bola, show de bola. Marcelo, você já sabe que estamos aqui a falar há 1 hora, né? Já faz um tempinho, né? Conversa boa. Exatamente. Ó, Marcelo, muito obrigado pela presença, pelo tempo que você pôs aqui Imagina. de lado, tá? Agradeço imenso você ter trago essa experiência, essa bagagem, essa credibilidade dentro da conversa. Então, muito obrigado mesmo, tá? Obrigado. De certeza que todos que ouviram, todos que assistiram esta live hoje, fizeram uns anotamentos bem bons e conseguiram ganhar umas novas direções. E acima de tudo, eu sinto que a conversa, o tom da conversa foi sempre muito esperançoso, porque agora é momento de oportunidades, agora é Momento momento oportunidade. de aproveitar esta falta de conexão com a geografia e partir para cima e agir como se já estivesse lá e como se já estivesse nesse ponto para poder começar a ganhar o máximo de experiência possível, né? Minha mãe sempre fala uma coisa que ditados de mãe, né? O não nós já temos. Então, se você vai Exatamente. tentar alguma coisa, o não você já tem. Se você conseguir um sim, ou talvez, está no lucro. Entendeu? Mas que show de bola, show de bola. Então, Marcel, Legal? muito obrigado, tá? Agradeço a Obrigado. todos que assistiram. Vão lá no link do mês digital, porque vamos ter uma masterclass amanhã para quem se cadastrar. Só quem se cadastrar é que vai poder assistir à aula, tá? Vamos ter um aluno de verdade que está a trabalhar dentro de uma empresa brasileira de programação e já teve que fazer uma entrevista, parte da entrevista em inglês, e agora vai continuar a aperfeiçoar mais ainda a sua habilidade de se expressar bem dentro de uma entrevista para novos voos, tá? Ok, people? See you in the next class. Bye-bye.